céu, não é pra mim, pra... Nilton, vou esperar tu ainda falar no telefone de novo? Não tô falando no telefone não, vou ligar pra pessoa, perguntar se qualquer coisa a gente vai continuar, fazer um outro por você, entendeu? Peraí, rapidinho, só botar meu sapato. Oi, Maus. Ah, mas pega logo aqui, a gente pega outro. Encerra aí, amigo, por favor. Já tá encerrado. Tá no débito, não tá? Não. Tá sim. Não, débito. É. Oi, Maus. Tudo bem? Tu tá onde? Ah, tá. Hoje não gravamos lá, não foi no estúdio lá, não? Mas tinha gravação lá hoje, não tinha gravação lá hoje? Tinha uma gravação lá hoje, não tinha? Tá aí, a gente tá na rua mesmo. Qualquer coisa, entendeu? Porque a gente, tá, a gente não pode ficar todo dia indo gravar. Fala pra ele que é bom com este, vai dar até matéria. A gente faz umas fotinhas lá, vai sair coisa, vai sair até o canal dele. É bom pra eles. Ficou aqui no Sheraton, na barra. Tá bom.